E aí, pessoal, beleza? Hoje vocês vão ver o segundo voo do filme X8 SE 2022. Primeiro voo a gente teve um pouquinho de problema com aquela garoa, tivemos que decolar de novo depois, com menos bateria, mas dessa vez a gente conseguiu fazer um voo legal para testar esse drone e ver se ele já está preparado para os desafios do canal. Beleza, pessoal? Então fica comigo até o final do vídeo e confira o desempenho desse drone nesse segundo voo, logo após a vinheta. Valeu! Galera, beleza? Segundo voo com o filme X8 2022, esqueci de botar para gravar na decolagem. Já estamos aí a quase 800 metros, né? Dessa vez decolei com bateria cheia, mas está muito vento, dá para ver aí na barrinha de esforço dos motores aí que tá, ó, tá quase até lá em cima, essa barrinha bem no centro, aí, embaixo da inscrição GPS, marca o esforço dos motores. Vocês vão ver que na volta ele vai voltar no verdinho ali, porque vai voltar sem esforço nenhum. E a bateria drena, hein, pessoal? Ó, já tá 85%. E só que ele é valente. Ele tá programado para 13 metros por segundo. Tá aí na média de 10, 11. Pega uma rajadinha maior, baixa de 10. Dá uma acalmada, ele passa de 11. Ó, agora tá 12. Ó, baixou de 11 de novo. E vai assim, né, pessoal? É um drone muito bom. É o segundo voo. Não vai dar para fazer long range. Eu queria fazer o teste da bateria extra hoje de novo. Não vai dar, né? Por causa de tá ventando demais. E a minha outra bateria extra também deu um probleminha no meu carregador, não carregou totalmente, então não deu para, não vai ser hoje, vai ficar pro próximo final de semana. Mas isso aí já serve como um videozinho aí pra galera ver, ó. O FPV tá bem fluido, tá 1500 metros. Vamos ver até onde chega. Eu não vou arriscar muito hoje não, pessoal, porque a gente tá num lugar aqui que é um bairro, passa por cima de uma vila. Então eu vou tentar fazer um voo aqui até 50% no máximo, né? 50% acho que vai ser o máximo que eu vou conseguir chegar aí para poder voltar com segurança e sobrando bateria, né? Então hoje eu vou pela bateria e não pela distância. Quando der 50% eu viro o drone e volto. Vamos ver se ele chega pelo menos aí com esse vento todo aí, com bateria cheia, pelo menos a 5 km, né? Que até 6 km eu já fui com bastante vento, mas não tava tanto que nem hoje não. Agora começou a ventar bastante mesmo, aumentou muito o vento. Mas vamos lá, o drone tá quase 2 km, aquela hora a gente foi a 3, né, no vídeo anterior vocês viram que foi duas decolagens, uma a gente foi a aproximadamente 1000 e na outra decolagem a gente foi a 3000, com a mesma bateria. Então agora, não sei, com esse vento do jeito que tá com 73% de bateria, né, já passamos de 2000 metros, então acho que uns 5000 metros é capaz que vá sim, vamos ver. Né, tudo depende, só que ó, o FPV já tá ficando no vermelho ali, o sinal de FPV tá 90 metros, subi um pouquinho mais para dar uma melhorada melhor no sinal ainda, né, pelo menos até uns 120 metros aí, que daqui para lá tem um pequeno aclive de uns 20 ou 30 metros, então um pouco mais alto é até mais seguro, né, vamos ver se a gente consegue aí chegar pelo menos aí a 5000 metros, né? Chegando a 2500 já. E como sempre, galera, vamos falar de homologação. Quem quiser homologar o drone na Anatel, na ANAC, no DSEA, e é preciso, é bom você ter homologação, não é uma coisa cara, e você fica com o teu drone todo documentado. Fale com o José Luiz, vou deixar o card dele na tela. O José Luiz faz esse tipo de trabalho aí a um preço muito bacana. Fale com ele lá que ele faz um orçamento para vocês aí. Vamos falar também da HR Drones, você que tem um Cefly Fat 2 ou algum outro drone aí, precisa de manutenção, fala com o seu Ideberto, com o Ramos da HR Drones lá, eles dão manutenção especializada no Cefly Fat 2, mas também em alguns outros drones, dependendo do defeito aí, converse com ele sem compromisso lá, que ele vai atender vocês lá com bastante atenção lá e bastante respeito, beleza? E queria chamar a atenção também para o canal do nosso amigo Everton, o Diniz Drone Tour, canal bem bacana sobre drones, sobre imagens aéreas da região amazônica e da região de Santarém, no Pará. Dá uma entrada no canal dele lá, deem uma olhada nos vídeos dele lá, que vocês vão ver que ele
que ele faz umas imagens bem legais turísticas daqueles lugares lá, uns lugares muito bacana lá. Tem uma travessia do Rio Amazonas que ele fez com o Zino Mini SE lá, que é muito top, né? Então vale muito a pena, hein, pessoal? Vale bastante a pena vocês olharem lá. Eu vou sair um pouquinho da minha rota aqui, só para poder sair um pouco de cima do bairro aqui, né? Das casas. A gente poder fazer um voo um pouco mais tranquilo. Já estamos chegando a 3.500 metros. Vamos ver se já está cortando um pouco o FPV. Aqui está meio complicado, além da quantidade de vento aqui. Eu tenho muitas antenas em volta aqui. Já está dando uma cortada no FPV, o sinal também está amarelo. E ainda estamos a 3.600 metros. Subi um pouquinho mais para ver se melhora mais um pouco. Ou se vamos ter que dar um retorno aí, pessoal. Ó, vamos ver se ele dá uma melhorada no mudar as posições das antenas aqui. Ver se ele dá uma melhorada no sinal. Que aonde eu tô aqui pode estar dando obstrução. Tô vendo lá na frente tem umas árvores altas lá que pode estar dando essa obstrução de sinal. Ó, ele paralisou a tela, galera. Voltou a imagem. Vou andar um pouco de lado, que ver se eu saio da reta daquelas árvores lá. Se for obstrução, já vai melhorar. É, pessoal, voltou o FPV, então acredito que era obstrução. Eu subi um pouco mais e andei uns 30 metros aqui pro lado aqui, né? Pelo jeito era obstrução. 4.000 metros. Acho que vai dar para chegar pelo menos a 5 km aí. 5 km no segundo voo tá bom, né, galera? 5 km aí num segundo voo tá top demais. 13 satélites, tá bem estabilizado, né? O sinal tá no amarelo, do FPV tá no vermelho. Perdeu, pessoal, perdeu o sinal. Vamos ver se a gente consegue reconectar aqui ou se ele vai dar o retorno. Ó, a princípio ele reconectou, mas sem imagem. Não, deu imagem, ou ele já tá voltando. Ah, não, ele tá voltando, pessoal. Tá voltando, ele perdeu o sinal. Não adianta, onde eu tô aqui tem obstrução de sinal. Eu andei pro lado aqui, resolveu um pouquinho, mas não tanto. Ele tá voltando, vamos deixar ele voltar agora. Eu vou cancelar o retorno para voltar manual, pessoal. Prefiro voltar manual. Ele não cancelou o retorno. É, não, é engraçado, pessoal. Não cancelou o retorno, mas tá voltando. Tá voltando de boa, né? Eu botei o stick pra frente aqui. Ele aumenta a velocidade. É, estranho, como se ele tivesse no retorno, mas manual pra mim. Tá no retorno manual pra mim. Ah, agora sim, pessoal. Agora cancelou o retorno. De verdade, agora tá voltando. O negócio agora é voltar porque, como eu falei, né, galera? Tem obstrução de sinal ali. Podem ver ali, ó, como eu chamei atenção aquela hora pra barrinha de esforço do motor. Logo abaixo do GPS, ele pode ver que tá no amarelinho pra verdinho. Ele tá vindo agora a favor do vento. Então ele vem consumindo bem menos. Pode ver que vai cair a bateria bem mais devagar, né? E tá vindo de boa, né? Tá pedindo ali para usar os sticks pro retorno automático, né? E eu tô voltando no retorno automático, no retorno manual. Tô retornando ele no stick. Não gosto de retorno automático. Infelizmente, para nesse lugar aqui não dá, pessoal. Tem muitas árvores, ó. Esse trecho que nós estamos passando em cima, ó, aqui tá marcando 160 metros. Mas na real a gente tá pelo menos, ó, no máximo uns 80, porque tem uma aclive muito grande, não dá pra ver direito pela câmera, mas é um morro aqui. Então ele já... E tem muitas árvores no caminho entre eu e o drone lá, mesmo nessa altitude. Com certeza ele cortou o sinal por causa disso. Eu preciso testar esse drone num lugar onde seja 100% aberto, sem obstrução de sinal nenhuma, né? Que com obstrução de sinal a gente sabe que o sinal vai perder mesmo. Perdeu o sinal aí antes dos 5.000 metros e não é normal.
Não é normal que esse drone tenha um sinal muito bom, ele vai muito longe, aonde é campo aberto, né? Aqui, do jeito que tá aqui, já era certo que não ia chegar tão longe assim mesmo com o sinal fluido. Já começou a cortar um pouco ali, eu andei um pouco de lado para sair da frente de umas árvores ali, mas não adiantou muito não. Tem essa obstrução. E agora já vai chegando mais perto, já vai ficando mais fluido, que daí já tá aí a quase 2.000 metros, já não tem tanta obstrução, né? Já fica bem mais fácil. E é isso aí, pessoal. Esse foi o voo de hoje. Espero que tenham gostado. Foi o segundo voo com esse Fime X8 aí cinza. Vocês viram aí o desempenho do drone, né? O GPS. Não tem uma quantidade significativa de satélites hoje, mas tem o suficiente, né? E ele... tá muito vento, mas muito vento mesmo, né? Tanto que ele tá voltando à velocidade máxima dele agora de 3 metros por segundo, né? E o pessoal mandando mensagem no grupo aqui que eu tô com os dados ligados aqui. E agora sumiu telemetria, galera. Meu Deus do céu, e agora? O que que eu fiz aqui que sumiu telemetria do negócio aqui? Fui mexer aqui em alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui, deixa eu sair aqui, ver se ele... Opa, saí do aplicativo aqui, galera. Sempre faço essas merdas no meio do voo, né? Mas agora já vou, opa. Saiu do aplicativo total aqui. Ah, tá voltando, agora tem telemetria. Fiz uma cagada aqui, mas já tá beleza. Só pra variar, né? Esbarrar o dedo nos lugares onde não é. Mas é isso aí, galera. O drone muito seguro, muito bom, com voo muito estável. Ah, já fiz a última atualização dele aí também. Notei que, em vista do outro que eu tinha do branco, o voo dele tá bem mais estável, sabe? Tá segurando bem o satélite. A questão da imagem aqui, tá no amarelo ainda, o sinal de FPV. Eu acredito que seja por causa das antenas. Tem muitas antenas que perdem celular, de rádio amador. Pode estar gerando algum tipo de interferência, mas o sinal mesmo, acredito que o sinal perdeu por causa da obstrução, porque onde eu estou voando ali, logo na frente tem umas árvores, a gente foi obrigado a voar para aquele lado ali por causa da direção do vento, né? Que tem que voar contra o vento para voltar a favor, né? Que é bem mais seguro, e é o que a gente estava fazendo, né? voando contra para voltar a favor. Já estou perdendo a altura aqui, já baixamos de 30%, mas o drone já tá pertinho aqui também, cento e poucos metros de altura, 600 de distância. Ele vem bem rápido, mais baixando, né? Ele vem muito rápido. E é isso aí, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se gostaram, se inscrevam no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. Vamos fazer ainda teste de bateria com esse drone, né, com a bateria extra. Não vai ser esse final de semana por causa do vento, vamos num local um pouco mais apropriado. Vamos fazer um teste de distância também, sabe? Teste de distância, teste de bateria, e sempre fazendo esses testes legais aí com o famoso X8, né, galera? Então se inscrevam no canal, deixem um like, comentem, digam o que acharam do vídeo, o que acharam desse drone aí. Esse aqui felizmente veio da China sem nenhum problema, né, sem nenhum defeito, né? Fizemos já dois voos bacanas aí que provam isso. Beleza, galera? Vou chegar mais pertinho ali um pouco. É isso aí, então, pessoal. Queria agradecer a todos por terem assistido o vídeo. Espero que tenham curtido. Vamos gerar muitos outros vídeos com esse drone bacana ainda, né? E vamos voar, vamos fazer teste de distância, vamos fazer pit stop de bateria como a gente fez com o branco. Vamos testar o sinal desse drone até o talo e vamos tentar fazer todos os testes possíveis aí para mostrar o desempenho desse drone para vocês. O suporte técnico da Fime eu já falei no vídeo passado que é muito top. Assim que o outro drone branco voltar da China, eu vou estar fazendo um vídeo para vocês dizendo tudo que aconteceu, né, mostrando as coisas que aconteceram, os vídeos que eu mandei para a Fime e tudo que eles proporcionaram para resolver o meu problema aí. E resolveram, o drone novo já está a caminho. Beleza, galera? Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.